Olha o pai banana. Isso é paparazzo, tá beleza? Vira aqui a cara do indivíduo. Que filma também eu, Roubaram o telefone. Roubaram o telefone da beleza. Roubaram o telefone da beleza, não pode ser assim. Ele roubou meu telefone, pai banana. Fala, músico. Cala a boca. Não pode roubar. Abre isso. Abre isso. Roubaram o telefone da beleza. Não, então fadamento tem muita coisa. Chega. Epa! Ei! Músico! Calma, músico, calma, beleza? Dá-me o telefone! Dá-me o telefone! Dá-me o telefone! Ó, véi! Filme! Fala, moço. Meu telefone tá minha vida, é meu escritório, tá bem? Dois telefones. Vim passear! iPhone 5, Galaxy 5. Pra puta que pariu! Tem que respeitar o trabalho do outro. Calma, beleza.